mostrando a Toolbox, uma bateria eletrônica que está entrando no mercado agora. É uma bateria de última geração, ela tem um módulo, é um módulo muito mais moderno do que algumas outras baterias que a gente encontra por aí, e ele tem uma condição de timbres, uma condição de efeitos e regulagem de sensibilidade assim, que realmente fazem diferença quando você vai tocar. É uma bateria indicada para estúdios profissionais, para músicos que trabalham com gravação, ou dependendo de onde você toca, uma casa que você tem que levar uma bateria eletrônica e tal, ela serve bastante para esse perfil. E, na verdade, ela não é uma bateria eletrônica, né? Eu acredito que ela seja mais uma virtual drum do que uma bateria eletrônica, porque a tocabilidade dela é muito mais eficaz do que a maioria das baterias eletrônicas que eu já trabalhei, né? O nível de realidade dos timbres dela é muito mais orgânico. Ela é uma bateria muito mais, como eu vou dizer, mais próxima de um instrumento acústico, né? Então eu vou mostrar agora algumas faces da Toolbox, e inclusive depois alguns timbres e algumas coisas diferentes que ela pode fazer. Legal? Legal da Toolbox, na minha opinião, é a sensibilidade dela. Ela tem um nível assim de sensibilidade muito real e permite o baterista explorar uma dinâmica que até então eu nunca tinha experimentado em uma outra bateria. A gente acaba tendo uma dinâmica quase igual a de um tambor, né? Diferencial bacana da Toolbox, e isso explora um novo conceito de virtual drum. Essa é uma das características que eu mais gosto nela.